Fala galerinha, eu tô gravando mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou mostrar como é que faz slime com cola, pasta e negócio do pé. Tênis pé. Tênis pé. Primeiro nós vamos usar cola. Pera aí. Aí nós pega a pasta, põe a pasta. Aí você pega a pasta, né? E mistura. Você tem que misturar assim, ó. Pôr mais um pouquinho de pasta, viu, gente? Que tem que pôr 2. Aí mistura de novo. Eu pus assim um pouco, gente, por causa que senão não pegava, né? Tem que pôr um pouco. Aí você pega, gente. Você pega o tênis pé. Aí vocês fazem assim. Vocês fazem assim, ó. Tá vendo? Vocês pegam aí. Tá vendo? Pegando a consistência, ó. Tem que ficar molinho, gente. Quase molinho. Quase na hora que tá fazendo, mais um pouquinho. Aqui. Tem que misturar. Aqui, ó. Tô misturando. Mistura. Aqui, gente, ó. Vocês põem mais um pouco. Um pouquinho. E vai ficar nessa consistência, ó. Tá vendo? Tá grudando ainda um pouquinho, gente. Agora eu vou pegar na mão. Tem o redondo dele aqui. Vai ficar desse jeito, ó. Tá vendo? Vou pegar no meu dedo aqui. Sujou tudo. Ficou dessa consistência, ó. E pronto, tá pronto nosso slime. Se vocês quiserem, vocês podem pôr um corante antes, viu, gente? Prontinho. Tchau!